E se a batida dessa música não for da hora, não tem problema se essa canção nem for rimar. E se não tem papel pra escrever essa história, eu escrevo na pele o que eu quero expressar. De corpo e alma eu faço essa composição, e pelas tintas da caneta eu venho te mostrar o tanto que essas palavras se encaixam no refrão. É sobre gratidão que eu quero te falar. Mãe, pode ter certeza, vou encher a geladeira.